Para um ninja, iludir é um modo de vida. Enganar é uma arma. Mas olha como é que ficou. Parou. Então? Não deu. Agora eu ia dizer a minha frase. Não, depois eu queria fazer-te assim para tu caíres para trás. Eu esqueci-me de dizer que era para isso acontecer. Eu faço-te assim, estás aqui. Tu olhas. Tomar. Para um ninja, iludir é um modo de viver. Enganar. Para um ninja, iludir é uma forma de viver. Enganar é uma arma. Para um ninja, iludir é uma forma de viver. Enganar é uma arma. Nunca está à espera de um ninja. Não! Então? É claro. Não, deixa antes de eu saltar. E quando eu dou um soco, tens de fazer assim à câmara. Está bem, eu faço assim à câmara, já fiz. Odessa, tens que vir mais baixo. E mais no centro da imagem. Então, apareceste aqui no canto, neste vi o corpo todo. Tens que vir agachado aqui, por aqui. Não, pera. Mete lá mais para trás. Vai lá para ali, Luís. Quer dizer, a imagem está assim, e eu começo a andar com ela, e aqui paro, e ele salta. É que eu não estou bem posto. Salta. Não, mas ele saltou para ali quando é para ali. Pois.
Deixa assim a imagem, depois eu aproximo. Eu aproximo e faço assim, antes de eu saltar diz, e depois teremos assim a câmera. Ainda mais baixo, ah, eu digo... O cimo da tua cabeça tem que estar por aqui, pá. Bom, vamos lá gravar. Vou experimentar. Olha, isto tem estado a gravar, estou aqui a ver. Nunca se está à espera de um ninja. O melhor é estar sempre prevenido. A tua cabeça parece que é a Nunca se está à espera de um ninja. O melhor é estar sempre prevenido. É impossível. Nunca se sabe quando um ninja aparece. O melhor é estar sempre prevenido. Nunca se sabe quando um ninja aparece. O melhor é estar sempre prevenido. Ligaste? Te ligo agora. Às vezes, até os ninjas se distraem. Isso pode ser fatal. Desde o nascer do sol, os ninjas preparam-se para o que puder. Não. Para o que der e vier. Pois, não. Passa por cima. Segunda vez. Desde o nascer do sol, os ninjas preparam-se para o que possa vir a suceder. Eu também não gostei da frase. Espera aí, pá. É que é assim. Peraí, é que é assim. Nós entramos e fazemos 10 vezes isto. Depois 10 vezes isto. Depois... Sem dizer nada, depois 10 vezes assim. Tá, mas ouve, está bem que vocês entrem lentamente a ver o que é que se passa, mas depois comecem com movimentos mas mais rápidos. Mas temos de estar peraí. Virados para a câmara. Sem olhar para ela. Não, não é fixe. Sim, sem olhar para ela. Pois, não olhem para... Sim, para temos... Aqui. Terceira vez. Desde o nascer do sol, os ninjas preparam-se para o que der e vier, para o combate.
Itch. Ni. San. Ji. Go. Fo. Sich. Ach. Estão a contar em japonês. Ju. Itch. Ni. San. Ji. Go. Fo. Sich. Ach. Ju. Ju. Desde o nascer do sol, os ninjas preparam-se para o que der e vier, para o combate. Começam por zero. Sim. Então vamos lá. Zero, outra vez. Zero, olha, zero, façam as cenas um bocadinho mais para lá, se não cortam. E quando foi para fazer? Desde o nascer do sol, os ninjas preparam-se para o que der e vier, para o combate. Zero. Zero. Itch. Um. Nin. Dois. San. Três. Ji. Quatro. Go. Cinco. Ho. Seis. Su. Sete. Ocho. Oito. Chu. Nove. Chu. Dez. Contam sempre em japonês. Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão. Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão.
Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão. Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão. Estás a fazer? Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão. É pá, vi o super. Nunca falas em cima da imagem. Os ninjas são quase invisíveis. Ora estão, ora não estão. Para um ninja, iludir é um modo de viver. Enganar é uma arte. Devia ser arma. Vamos repetir. Deixa eu ver como é que ficou. Para um ninja. Não, não. Então? Eu tropecei, não viste? Está bem, mas nunca se interrompe uma gravação porque pode ser que afinal não tenha... Para um ninja, iludir é uma forma de viver. Enganar é uma arma. Ninjas, como eram guerreiros assassinos e secretos, também usavam armas letais. Para isso precisavam de treinar muito e estudar bem maneiras de como as... Olha lá uma coisa. Também... Também, pá. Os ninjas, como eram guerreiros assassinos e secretos, também usavam armas letais. Para isso precisavam de treinar muito e estudar bem as maneiras de como as utilizar. Num saco ou matracas. Esta arma de madeira e correntes não só servia para lutar, mas também para impressionar os adversários, manejando-a rápida e perigosamente. Shuriken. As famosas estrelinhas de metal cortantes e afiadas sempre foram a arma tradicional ninja. Os ninjas tinham sempre 3 ou 4 shurikens consigo para estarem sempre bem equipados. Ninjoto. Esta foi uma das espadas mais bem inventadas dos ninjas. É reta e feita de metal pesado. E se estiver bem afiada, é a mais letal de todas. Sai. O sai é uma adaga de 3 pontas, muito perfurante, que é muito difícil de manejar devido ao seu peso e tamanho. Ambu. O ambu é um...
ambo. O ambo é muito simples. É apenas um pau. Mas também pode ser uma arma morta. Mortal. Mortal. Se escrevesse isto mais... Ambo. O ambo é muito simples. É apenas um pau. Mas também pode ser uma arma mortal. Também é bastante fácil de usar. Arco e flecha. Em todo o mundo se usava esta arma eficaz, pois os ninjas também as usavam. Coloca-se a flecha no elástico. Enganei-me. E não saias do sítio. Cada vez que saias eu tenho calma, que... Calma, está bem. Mas porquê é que tu has de sair do sítio? Enganei-me muitas vezes. É preferível ocultar um bocado dos pés, para deixar um... Sim, é melhor. Não saias do sítio. Olha, e está a gravar. Está a gravar. Continua. Vai. Mas... Então... Não se viu a flecha? Não saiu. Então, espera aí. Também tinha falado. Vai. Atenção. Ficaria. Outra vez. Espera aí, deixa-me só ver uma coisa. Estava ali, estava ali embaixo. Outra vez, vá lá, espera aí. Mas é que eu não posso prever o sítio em que ele vai acertar, percebe? Então, olha, acerta aqui, vai não quero ver. É aqui, não é? É aí, espera aí. Espera aí. Tenta acertar aqui. Está a ver? Tenta acertar aqui. Está bem, espera aí. Talvez, vá lá. Espera aí um momentinho. Mas não metas a gravar. Põe a gravar, que às vezes pode sair bem. Mas não metas a gravar. Então está bem.
Treme tudo isso. Outra vez. Podes, mas era que não estava. Tu vais ver a dificuldade. Não consigas. Só quero ver como é que já não vejo. Eu daqui já não vejo. Mas eu acho que ficou. Tu viste aí? Ficou aqui. O final. Ficou? Ficou. Comecem. Sai daí. Temos que fazer. Só se mexe quando eu disser. Já está. Não. Está a filmar.
Olha. E agora, saltos, ressaltos e acrobacias. Saltos, ressaltos e acrobacias. Já está. Já está. Espera aí, tio. Só que espera aí, tu vai enganar. Tá. Opa! Vai. Tá. Tá. Epa, tu mexes tudo. Tá. Fúquia, ou zarabatana, é uma árvore... Fúquia, ou zarabatana, é uma arma que exige técnica e é fácil de usar. Usavam-se dardos com veneno para serem mais eficazes. Normalmente, esta era uma arma usada por mulheres. Está a gravar. Veneno. Os ninjas eram assassinos. Se era um combate, era até à morte. Se era para usar meios mais discretos, usavam o veneno. Não. Desculpa. Ah, então. Espera aí. Então estava-te a seguir, preciso de um sinal qualquer para voltar para trás. Espera, quando eu passar desta árvore, pá. Está bem.
Também havia as mulheres ninjas, as Konoshi. Eram tão perigosas, ou ainda mais do que os homens. Mas nunca se para uma... agora é aquilo. E havia as Konoshi, as mulheres ninja. Eram tão perigosas como os homens, ou talvez ainda mais. Não me convém que vocês vão até aí, porque aparece a cara. E também havia as Konoshi, as mulheres ninja. Eram tão perigosas como os homens, ou talvez ainda mais. Olha, eu aí já começo a não vos filmar. Não se afastem para aquele lado. É bem, esta eu vou conseguir fazer. Mas assim. Faz ou para fora ou para dentro? Faz assim. Faz assim, só. Olha. Pum. Já, deixa, não podes dizer que tu foste também e atrapalhas toda. Desculpa. Mas olha, faz. Faz assim. Tu fazes. Eu vou ver água. Ela vai só ver água. Não chega aí a escutar. Este pau. Deixa, não tive da ponta. Era aqui, não era? Ah, era aí, vou ver. Não, é, sim. Sim, não é? No máximo. A questão que pensa ver a casa. Tá. É aí que já começa a ver. Olha, um conselho. É, vocês despacharem-se, que senão começa tudo a ficar cansado. Está bem, mas ainda temos os pontos vitais juntos. A obrigação de despachar este tempo. Está bem. Não, mas ela a seguir a isto, ou qualquer coisa vai-se embora. Oh, é pá, Odessa, tu não podes fugir ou qualquer coisa. Tens que deixar não, mesmo que ela... Mas há muitas coisas que vocês... Ai, não está como deve ser, mas ainda aqui não se percebe. Percebe-se, percebe-se perfeitamente. Odessa, dá lá um murro. Dá-lhes assim e deixas que ela te dê-me esta vara. Ou queres que seja eu? Não, deixa estar. Daqui a pouco ainda está lá as crianças todas. Pai, tens de ter calma, que isto é o último dia e temos que acabar o filme. Tu é que estás enervado, não sou eu. Estás a dizer para acabar, para acabar. Para não, filha, que vocês cansem e depois não eu não consigo cansados, fazer nada. Ah. Alguém descansar? Posições. É. Para um bocadinho. E também havia as mulheres, as Konoshi, as mulheres... Espera aí, repete. E também havia as Konoshi, as mulheres ninja. Eram tão perigosas como os homens, ou talvez ainda mais. Não se interrompa um plano. Ai, desculpa, eu não vou conseguir. E também havia as Konoshi, as mulheres ninja. Eram tão perigosas como os homens, ou talvez ainda mais. Vânia, a Konoshi.
alguns pontos do corpo são muito vulneráveis, são os pontos vitais. Alguns pontos do corpo são muito vulneráveis. São os pontos vitais. Alguns pontos do corpo são muito vulneráveis, são os pontos vitais. Alguns pontos do corpo são muito vulneráveis, são os pontos vitais. Outra vez. Alguns pontos do corpo são muito vulneráveis, são os pontos vitais. Alguns pontos do corpo são muito vulneráveis, são os pontos vitais. Bom. E aos golpes de bloqueio, as chaves. Está gravando. Está bem, tu vá, depois. Ninja Dragão Vermelho, confia-te a tarefa de capturares este homem morto. Mas acala-te, pá! Não vês, não se vê nada! Ninja Dragão Vermelho, confio-te a tarefa de matares este homem.
Vá! Onde é que se tira? Onde é que se tira? Desce, diz! Espera! Onde é que se tira? É no verde? Espera, para! Onde é que se tira? Ficou fixe? Ficou. É no encarnado? Não. Vamos ver como é que ficou. Por que é que te riste, pô? É meu livro de escola, sei que agora assim. E um dia estava eu na rua a passar, passou um ladrão, ele viu-se para mim e passa para cá os trocos. E eu posso o quê? O gajo agarra-me na vale e amacia dar, mas eu depois agarro-lhe na mão, estás a perceber? Depois eu fui-lhe assim com a mão para eu quase que o parti o braço, a sério, juro-te. E depois agarrei-lhe no braço, quase que o parti mesmo todo. E depois assim, estás a perceber? O quê? O que foi? Meteu-se aqui alguém. E um dia estava eu a ouvir da escola, apareceu lá um ladrão, tipo, um gajo assim com uma coisa a colher a cara. Então ele diz-me, e passa para cá os trocos, eu passo o caraças. Ele agarra na navalha, e me fazer assim, mas agarra-me no pulso. Começa-lhe a torcer assim o braço, estás a perceber? Então o gajo começa tipo assim, a fazer imensa força para tentar. E depois ele faz assim, estás a ver? Falhaste o soco! Deste assim, de raspão! Mas é que não sei bem onde é que tu estás. Olha, é melhor fazer assim para trás, olha. E uma vez estava eu a ouvir da escola, por ser lá um ladrão, tipo assim com uma máscara, estás a ver, daqueles todos molhantes. Estou assim a correr para mim, então ele vira-se para mim, passa por cá os trotos, eu disse, passa o caraças. Depois eu agarrou na navalha e ia fazer assim, mas eu agarrei-lhe no braço. Comecei-lhe a torcer, estás a ver, assim, ficámos imenso tempo. E ele não conseguia livrar-se de mim e depois estás a perceber. É, o que é que foi? É como se fosse aqui alguém. Acho que já está a gravar. Então, cola-te, pá! Cala-te o quê? Já está rec? Porra, pá, para que é que falaste? Agora espera. Vai.
Um encarnado? Sim. Boa tarde. Como é? Acho que isto ficou fixe. Isto é pesado como eu um catar. Uma vez estava a andar na rua, à vida escola. Então apareceu um ladrão no outro lado da esquina, estás a ver? Com uma máscara. Tipo humilhante. Então agarrou na navalha e disse: passa para cá os trocos. E eu passo ao caraças. Ele continua a falar, não sei o quê, passa para cá os trocos, ao puto, não sei o quê. E eu lhe mandasse com a navalha, eu agarro no pulso. Começo-lhe a fazer assim para lhe torcer o braço todo. Mas ele dava imensa resistência, não conseguia dar-lhe mesmo. Continuei imenso. Comecei-lhe a partir o braço e comecei a fugir. Quando continuei a fugir, ou continuei e fui para casa. O que é? Para casa. O que é? Está aqui ninguém? A porta de casal. Então, o que aconteceu? É mesmo estúpida! Opa, thank you.
no Morro do Lavedo. Shh, shh, shh.
Então, eu fiz tudo mal, pô. Eu dizer, olha para ali, tens de estar a olhar para a câmera. Ei, canta a música, meu!
Estúpido, estava a gravar. Hã? Canta a música, meu. Não me disseste. Ei, grande a música, meu. Estava a gravar. Quê? A rosa, as matracas, a pistola, o sai, o rambo, o capacete, o chapéu, o popó, a pena do pássaro, os tambores e as panelas. O que o levou a fazer este filme e em que condições o fez? A minha preferência pelo ninjutsu, gostar dessa arte marcial, por ser uma coisa... Porque decidiu realizar este filme e em que condições o fez? Deixa estar. Diz segunda vez. Segunda vez. Porque se... Terceira vez. Porque decidiu realizar este filme? E em que condições o fiz? Talvez pela minha preferência pelo ninjutsu. Realizei o filme... Em Tavira, em cabanas de Tavira. Fala naturalmente que sai melhor, esquece também. Estou nervoso. Não, esquece também. Quarta vez.
Em que condições realizou este filme? E por que o fez? Talvez pela minha preferência. Pelo ninjutsu. Em cabanas de Tavira, no Algarve, tenho mais espaço. E pronto. E em quanto tempo é que realizou o filme? Uns 30 dias. E o que é que... Uns 30 dias, não. Pai, os dois filmes demoraram uma semana juntos. Bom, isso foi uma boa média. É. E tem alguma coisa especial para dizer nesses filmes? Deram muito trabalho. Mas estão divertidos, é isso que a gente quer. Mas que significado é que têm os filmes? Não se pode meter com os ninjas. ouça uma coisa, e quer dedicar esse filme a alguém? Antes de mais nada, queria agradecer a todos os que me ajudaram a fazer o filme. Ao assistente de realização do primeiro filme, que foi o Luís Leal da Costa. E ao do segundo filme, que foi o João António. Queria agradecer também aos cameramans. E queria dedicar aos meus colegas da escola, ao meu ginásio de ninjutsu, que se não fosse ele eu não estaria a fazer isto. Foi lá que eu aprendi tudo, aos meus colegas do ninjutsu e... E porquê essa preferência pelo ninjutsu? É arte marcial. Eu desde pequeno gosto muito de lutas e ação, não sei o quê. E tenho estado sempre a par. E o ninjutsu é a arte marcial que eu vi que é mais completa de tudo. Tem tudo, tem um pouco de tudo. Desde armas, várias lutas sem armas, várias coisas. E eu, como sei muito sobre essas coisas todas de artes marciais, pronto, preferi o ninjutsu. Bom, resta-me desejar uma boa carreira para o seu filme e uma boa aceitação pelo público. Obrigada. Deixa eu ver como é que ficou. Boa tarde. Boa tarde. O que levou a fazer este filme e em que condições o fez? A minha preferência pelo ninjutsu, como é óbvio. Fui no Algarve, na minha casa de férias, em cabanas de Tavira. Cá tenho espaço. Então, basta dizer, entrevista com o realizador sexta vez. Boa tarde. O que o levou a fazer este filme? E em que condições o fez? A preferência pelo ninjutsu foi essencial para realizar o filme. Fui na casa de cabanas, de Valgar. Até nem estava mal. Mas tu não olhas para a máquina, olha para mim. Olha para... Boa tarde. Boa tarde. O que levou a fazer este filme? E por que razão o fez? Em que condições? A minha preferência pelo ninjutsu foi essencial, como eu. Pois, criatividade, tudo. Apenas eu arrumei daí e fiz. Fui na minha casa de férias, que tem muito espaço para isto. E demorou muito tempo. E foi difícil. Demorou muito tempo? Mais ou menos quanto tempo? Foi uma semana. Ah, foi relativamente rápido, convenhamos. Mas foi muito complicado. Foi complicado. Foi. E tem alguma coisa que queira dizer com este filme? Alguma mensagem? Não se pode meter com os ninjas. Também acho que não. Quero dedicar este filme a alguém. Antes de mais nada, queria agradecer ao assistente de realização do primeiro filme, o Luís Leal da Costa, ao assistente de realização do segundo, o João António, aos cameramans todos, e às pessoas que me ajudaram a concretizá-lo, e ao fornecedor do material todo. Muito bem. E eu gostava de esclarecer um pouco mais o porquê da sua preferência pelo ninjutsu. Eu desde pequeno
Gosto muito de ação e luta e tudo. E estava sempre a par do que se passava nesse aspecto. E já vi muita coisa, sei muita coisa, sei muitas artes marciais. E a que eu preferi foi o ninjutsu, talvez porque é mais completa e que tem mais ação. Muito bem, agora resta-me desejar-lhe uma boa carreira para o seu filme e uma boa aceitação para o público. Obrigado. Final. Pronto. Esqueceste. Ora, boa tarde. Boa tarde. O que o levou a fazer este filme? A preferência pelo ninjutsu, como é óbvio. E apenas a criatividade, que foi uma ideia e filme. E em que condições o fez? Filme na minha casa de Algarve. Tem muito espaço para isto. Com muitas pessoas a ajudar, como é óbvio. Pronto. Isso foi uma grande produção, hein? Teve muita gente à volta. Pois. O problema era o material, não era muito. Mas parece que chegou, afinal de contas. Tem alguma mensagem para transmitir com o seu filme? Não se pode meter com os ninjas. Também acho que não. Quero dedicar este filme a alguém. Antes de mais nada, queria agradecer ao assistente de realização do primeiro filme, o Luís Leal da Costa. Também ao assistente de realização do segundo, que é o João António. Tive a ideia de fazer aquela magnífica comédia. E queria dedicar aos colegas da escola. Também queria dedicar ao ginásio, onde eu pratico ninjutsu. Se não fosse ele, eu não estaria a fazer isto. Queria agradecer ao meu professor de ninjutsu por me ter ensinado o que ensinou e aos meus colegas do ninjutsu, que me aturaram. Só me resta desejar um bom êxito para o seu filme e uma boa preferência para o público. Ah, e a preferência que eu tenho pelo ninjutsu? Ah, sim, é verdade. Porquê essa preferência? Quanto a isso, eu gosto muito de artes marciais e, como gosto, interesso e obtenho informações, vejo várias coisas, comentários e tudo. O que mais me espanta mais foi o ninjutsu, porque é mais completa, tem mais criatividade e é muito sofisticado. Muito bem. Mais uma vez, muito boa sorte. Obrigada. Deixa eu ver como é que ficou. Era o meu professor de ninjutsu por me ter ensinado o que ensinou e aos meus colegas do ninjutsu, que me aturaram. Só me resta desejar um bom êxito para o seu filme e uma boa preferência para o público. Ah, e a preferência que eu tenho pelo ninjutsu? Ah, sim, é verdade. Porquê essa preferência? Quanto a isso, eu gosto muito de artes marciais e, como gosto, interesso. E obtenho informações, vejo várias coisas, comento.